Vem, criança, vem pra cá, papai. Vem. Olha. Olha. Uhul. Olha aí. Olha aí. Calma. Você. Olha aí, pessoal. Aí sim, pai. Rapaz, o bicho tava. Pera. Pera, não fica dando estresse, não. Aí. Não fica dando estresse, não. Deixa eu te mostrar aqui pro pessoal. Olha aí, pessoal. E aí? Olha. Aí sim. É chama. Aqui, ó. Ó. Ah, o bicho chega a espelha na luz, ó. Pequenininho, mas... Já dá um frito. Já. Cuidado. Calma, rapaz. Para de ignorância. Aí, é clavão. É, eu não vou ficar com tanta vergonha, né? Porque o Marco tá pegando os peixes tudo. Rapaz. Olha aí. Opa. Só falta soltar o peixe no rio agora. Aí é. Coloca bem aqui. Ó, sua vara. Eita. Cadê? Peraí. Deixa eu jogar o peixe. Tá fisgado. Dá. Celular. Fisgado, bicho. Ai, garoto. Vai lá, Marcão. Vem pra cá, criança. Vem. Quase perdeu a vara. Olha lá. Ó. É, quase. Aí, rapaz. Tá a família inteira ali. Deixa ele vir pra cá, papai. Olha aí. Não tô falando. O dele é maior do que o meu de novo. Ah, não. Ele tá nojento hoje, rapaz. Papai, tá pra tá... frente o cara. Hã? Ó. E eles fazem um barulho. Eles tocam baixo esses bichos. Ali, bonito, ó. Né? Fora os que já tá na olha. Panela lá, ó. Lindão. Aí, pessoal, vem pra cá. Viajar com o Clóvis é assim. E com o Marcos é assim também. Valeu, garoto. Só tá calmo. Vai por lá. Rapaz, o bonito quase ia embora, Clóvis. Quase. É, vambora. É isso aí. Vem com nós. Vem com nós, hein? Fazer mais borbulhinha. É, pessoal, aqui estamos aqui nesse preparo desse caldo. Caldinho de peixe pescado ali na beira do Rio Madeira. É, estamos aqui fazendo esse caldinho. Os dois estão ali para baixo pescando peixe. Mas aqui já tem o da janta. É. Isso aí. Tudo de bom.
vocês não podem sentir o cheiro. A fumacinha tá subindo. E é isso aí. Olha só, pessoal. Estamos por cá, acampado aqui. Olha só aí, ó. Olha só a mesinha aqui. Recheada. Escuta o cheiro, escuta. Escuta o cheirinho. E aí, amor? O Clóvis que tem essa mania de falar, escuta o cheiro. Olha, mostra aqui. Chega, tá desmanchando, moço. Caldeirada, meu pai. Oh. Aleluia. Só faltou o coentro. Cheiro peixinho que aqui, acabamos de pegar ali na beira do rio. Já tá na caldeirada aqui, ó. Graças a Deus. Bora arrochar aí um evento ali, um culto ali. É. Graças a Deus. Olha só, rapaz, aqui tem um postezinho com a lâmpada aqui. E olha só, rapaz. Coisa boa, graças a Deus. Ó. E lá embaixo lá ainda tem bastante peixe lá. Vamos já tratar pra gente ficar faceiro. Pescado, peixe. Jesus. Olha aí. Opa! Tudo preparadinho. Não, mano, acabei. Pode colocar. Vai sujar tudo. Não, aqui tem um paninho aqui, ó. Depois seca de novo. Pescaram mais ou só limpou? Ó, tem dois peixinhos aqui. Aí você pega aqui, ó.